E aí pessoal, beleza? E já de volta com vocês aqui mais uma vez com Power Rangers Legacy Wars. E galera, o negócio é o seguinte: agora está tendo o desafio dos Rangers Vermelhos para sempre vermelho, Forever Red. Então, eu não estava planejando trazer o vídeo, gravar um vídeo. Eu estava planejando fazer uma outra coisa. Só que a gente acabou se dando tão bem aqui, que eu acabei querendo gravar mesmo. Cheguei até ter 20 partidas diretas sem perder uma. Claro, também por conta de certos fatores. Mas foi isso e eu, tipo, é admirável, quer queira, quer não. Então eu decidi gravar pra ajudar vocês. Quem faz esse desafio e tem problemas, estou gravando esse vídeo pra você ver e assistir, tanto como foram as minhas performances, tanto também para você aprender algumas coisas. Você puder analisar aí, ver que pode melhorar, que às vezes fez de errado e mostra um jeito certo de se fazer e tal. Então, essas coisas, entendeu? Então, vencemos um aqui. Essas foram meus replays, essas foram minhas duas primeiras lutas. E é isso aí, então eu já peço aí, por favor, se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilha para os amigos que estarem conhecendo o canal do Mano Ninja e deixe o seu comentário, beleza? Então, só um minutinho. Bem, voltamos aqui, galera. Então, é isso aí. Lembrando que a experiência aqui... Não, foi insano, realmente. Não, na moral, a Cat precisa muito de um downgrade. Na moral, é muito poderosa. E nossa, eu não entendo porque o tiro não passou, né? Porque é tipo, eu pulei, é um pulo, então o tiro devia passar e não acertar. Acertar no ar. A mesma coisa o Magna defende, o quebra de guarda, ele pula, mas se você utilizar um soco do quebra de guarda, ele te acerta lá, com você no ar. Lá. Então, galera, eu peço desculpas por não ter gravado nos momentos em que eu estava fazendo o desafio. Até porque eu já tinha feito esse desafio e tenho ele aí como vídeo já, mas foi uma live stream de tempos atrás, em que, tudo bem, eu não fiz ela por completo porque eu acabei chegando meio tarde e daí eu acabei concluindo, tipo, jogando, tipo, não acabei concluindo o desafio, entre aspas. O tempo acabou e eu não pude continuar jogando, que eu poderia ter a chance de continuar. Mas eu parei uma boa classificação, foi em 11. Então, tipo, é a mesma experiência, foi a mesma coisa. Foi uma... ótimas partidas também, teve ótimas partidas. E foi isso, só um minutinho. Então, galera, tipo assim, vocês sabem, foi um imprevisto. Não tava previsto, então eu acabei gravando aqui. Então, essas foram minhas equipes, eu fui com a Cat. E essa é uma equipe muito boa com a Cat. Se você usar a Cat, você pode utilizar essa equipe que combina, ok? Combina com a Cat. A Cat assistente para abrir a guarda do oponente e tal, para você poder utilizar melhor, com tipo, maior certeza de que vai acertar os seus quebras de guarda. E o Mufred, tanto para você se livrar do quebra de guarda, nesse momento legou e eu não consegui me livrar. Ele ficou se achando e eu fiquei também. Ser assim, eu posso acabar com você a qualquer hora, como agora. Toma. Então, mas é isso. Não sei se ele me conhece, né? Se vocês. Se esses eram provocados de conhecimento, beleza. Se não eram, era de subjugação. Que tem gente que faz isso. Bem, tomou de volta também. Mas enfim,
Aí essas foram as equipes, eu utilizei a Lauren também, a Lauren com o Psycho Red assistente, porque por conta dos especiais da Lauren. Os especiais da Lauren, eles precisam basicamente que o oponente ou esteja no ar, ou tipo, que tenha assim uma brecha, ou que seja utilizado pós-defesa, ou enquanto ele estiver basicamente no ar, congelado, paralisado, essas coisas. Então eu coloquei o Psycho Red, que justamente o ataque dele tanto é bom como também atordoa. Então tem um poder de espaço para utilizar o explosão de Candy ou espada de fogo e por aí vai. Oh meu Deus, alguém por favor apaga o chão, o cara morreu carbonizado. O Jason infelizmente morreu carbonizado, queimadinho no chão, queimou a rosca, coitado. Mas enfim, eu não tava esperando que fosse tão longe. Eu ainda estou no desafio, claro, faltando uma derrota. Eu acabei perdendo 2 para um parceiro de aliança, que teve tanto teve uma certa ajuda de lag, como também, nossa, olha essa. Esse é um outro parceiro de aliança também. Só pra vocês verem, vou ficar quieto. Mas foi uma batalha por muito pouco e tal. E ele deveria ter utilizado... Ele devia ter utilizado o Andros, porque, assim, eu não tenho total certeza, mas talvez o ataque do Andros tivesse me derrotado. Talvez. É, não, teria me derrotado, porque ele daria o primeiro ataque de... da broca, né? Daria uma brocada na minha cara. E em seguida daria um tiro. Esse tiro, se a brocada não for suficiente pra me derrotar, o tiro seria. E aí... Se por alguma sorte não fosse tão poderoso assim, que eu não tenho certeza quanto é que tira, o segundo tiro eu poderia defender. E aí sim eu teria ganho. Mas se ele tivesse ali usado o Andros, eu tenho certeza que ele teria me vencido. Então, em parte também houve esses casos assim que o oponente chegou a lutar tarde. Aí já não deu muito pra fazer muita coisa, né? E aí eu não entendi porque ele não utilizou defesa e tal. Mas mesmo que ele utilizasse defesa, ele ficaria exposto e ia só utilizar golpe e pronto. Mas enfim, pessoal. Essa é uma equipe super dinâmica. A Cat já é bem apelona. Principalmente pra quem consegue utilizar ela direitinho. Ela já é bem apelona. Essa equipe que eu montei pra ela, meu amigo, é demais, combina perfeitamente com a Cat. A Lauren é uma outra que depois de uma atualização de tempos atrás se tornou muito overpower. Então, ela é uma combinação fatal pra esse desafio de Parasite Vermelho. As duas são as duas líderes melhores de se utilizar e, claro, também, os assistentes também à disposição deles também são uma ótima opção. Mas enfim, continuando. Eu ainda estou no desafio. Eu tomei esse tanto para ele achar que eu não tinha defesa, como também para... Aí eu errei. Eu queria ter pego ele no... Queria ter pego ele ali no momento que ele ainda estava com defesa. Só que eu não utilizei a tempo. Aí acabou saindo da minha linha e o ataque saiu depois. Aí não deu. Mas enfim, galera, aqui eu tô com
vitórias, eu tô com duas derrotas, porque eu perdi duas aqui para o Bruno, meu parceiro de aliança, mas como eu falei, por conta de certas ajudas. Eu tive certas ajudas também, teve dois caras que não jogaram, não sei, se tiveram mal conexão da internet, ou se acabaram saindo do jogo, ou foram atrapalhados por alguém, e aí foi um perfect garantido. Mas, como eu digo, eu não gosto de estar dando perfect no desafio, porque mais pra frente é sinônimo de merda mais pra frente. E aqui foi com o Bruno. Aqui no da Lauren, ele tinha opções melhores pra contra os meus movimentos. E no final, eu desviando do rajada de fogo dele, do nada o fogo acertou no final. E eu tava com pouco HP, eu podia... talvez, a depender se eu encaixasse um bom combo nele, eu poderia dar uma virada. Porém, no final, eu desviei do fogo e o fogo ainda me acertou. Aí pronto, perdi. Nesse daqui ele jogou muito bem mesmo. É Cat, né? É Cat, ele jogou muito bem. E a Net também deu um pouquinho de legado e me atrapalhou em certos golpes. Principalmente no último golpe. Ele saiu meio atrasado e como ele utilizou defesa, era pra ter acertado pouco antes. Tipo, segundos, tipo, milésimos de segundos antes de a defesa dele ser ativada. Mas aí por conta do lag, aí demorou mais um pouquinho e aí acertou no momento que ele ativou a defesa. E daí eu me ferrei, mas a gente teve mais uma partida aqui e eu venci. Teve a revanche aqui e eu venci. Depois eu não encontrei mais ele, encontrei Malakin, um outro parceiro de aliança. E consegui também, ainda estou aqui, já alcancei tenho 7 mil. Então eu também já consegui aqui as 12 vitórias. Pra quem não sabe, é 12 vitórias pra você receber a premiação máxima. Então eu já recebi. Que ótimo. Estamos no ranking 1, galera. Você vê aqui o Bruno, quando eu tava olhando, tava com 5.500 e alguma coisa. Agora tá com 5.632. Então ele acabou perdendo pra alguém, que eu não sei quem foi. Ele joga muito bem, não sei. Ele não deveria ter perdido. Eu não sei quem foi. Eu não sei se deu problema no lag dele, não sei o que foi. Mas estamos aqui, mais uma vez em primeiro lugar, mas criamos um legado aqui, né? Enfim, quem foi? Skynet é nome de quê? É um nome vinculado a alguma coisa, eu não sei se é do Exterminador do Futuro, ou se é de 007, alguma coisa assim, eu acho. Mas, se for, boa referência. Mas enfim, aí o desafio foi isso basicamente. Depois das merdas que ocorreu com o Bruno, depois ainda deu tudo certo. Ainda ocorreu merda, né? Porque é anyway é complicada. O jogo também, a internet também de vez em quando não colabora. E daí complica. Mas definitivamente, tipo, eu sei, o Andros, ele tira muito dano. O Andros, com os ataques dele, ele tira muito dano. A Lauren, no final, acaba também. Se você pegar, fazer um combo, tipo... Eita, não. Errei. Desculpe. A Lauren, você acabando fazendo um combo somente com os especiais dela. Tipo, você tem... quebra de guarda, certa. Aí você utiliza chamas e depois espada de fogo de novo. Além do próprio dano dos dois ataques que causam, você ainda conta com um ataque extra por queimar. Olha, tá vendo o que eu falei? Olha, eu pulei e ele acertou. Aí foi esse cara que ficou menosprezando. Foi esse daí. Aí é isso, galera. Eu não sei se ele me conhece. Não sei se tá fazendo reflexão, mas eu acho que é zombaria. Mas você vê aí. Vê aí, zombaria, se achando. E pronto, vamos começar. Toma. Já foi metade do HP pela zombaria, meu caro. Toma. Aí como o HP dele ficou pouquinho, eu decidi aguardar. Eu poderia ter utilizado o Red pra acabar, mas se ele acabasse defendendo, eu ficaria sem energia pra contra-atacar. Então eu decidi esperar um pouquinho. De vez em quando, você não pode se afobar. No final da luta, se você tiver com baixo HP junto com seu oponente, cuidado. Claro, a depender, você tem que pensar rápido.
tem que ver se o melhor ali é você realmente fazer uma ação rápida ou você esperar um pouco. No meu caso, eu, tipo, pelo tempo, se eu tivesse ali 2 de energia, eu teria utilizado um Vred, que teria acabado com ele, mas eu tava com um e alguma coisinha ali, um 3%, alguma coisa assim, uns miados. Então, eu vi que não daria certo. Então eu decidi, era muito melhor esperar pra ver no que dava e eu contra-atacar. E realmente foi a melhor escolha, de verdade. Então você vê, né? Nem sempre provoca. Eu não sei se esse cara conhece, seguidor do canal. Nesse momento, legou. Desculpa, galera. Falando uma coisa, falando outra coisa. Deve estar gerando confusão. Naquele momento deu lag. E acabou que... E aqui foi engraçado. Eu desviei dos dois, ganhei, mas ainda tomei uma na cara. Pô, eu ganho, desvio e ainda tomo na cara. Caramba, é isso aí, hein? Poxa, Jason, você não facilita pras mulheres, hein? O bicho tá pesado e tal. Zoas. Mas enfim, pessoal... É, a questão do dano, eu ainda acho que o Jason clássico, ele, com os especiais dele, ele teria um bom dano, mas um combo dos especiais dele seria o mesmo que o do Andrews e da Lauren também, ou chegaria perto. Na verdade, da Lauren, ela até bateria o do Jason por causa do dano extra. Então acaba que nem sendo vantajoso e tal. Questão do Wesley também, o Wesley é a mesma coisa. Se bem que o Wesley, ele ainda foi um especial. Então ainda é complicado dizer. Incrível por ele não ter defesa. Mas é isso, de vez em quando você recebe defesa de sua gota. Mesmo sendo atacante e não tendo assistente defensivo, defesa. Outra hora, não vem defesa nenhuma pra você. É isso. Quando você não joga, quando você joga com atacante e não bota nenhum assistente de defesa, às vezes acontecem essas coisas. Mas enfim, continuando. Mas o combo dos principais do Jason, pô, não se compara ao golpe, ao combo da Lauren. Quer dizer, até se compara com o da Lauren, que até que não tira tanto, mas com o do Andrews... Mano, os principais do Andrews, né, você tanto pode fazer uma grande combinação, justamente entre alternar entre os socos e o tiro dele, você sabendo conduzir a energia. Você dá pra combater mais, de verdade. Pra combater mais. Então ele acaba tirando muito dano. A depender da distância e das coisas. Esse eu tentei dar um perfect, mas não deu certo. Deu certo, mas tudo bem, acabei ganhando. Mas, voltando. O dano do Andrews é um absurdo. Se você fechar o oponente, ficar só nos principais dele e ficar tipo, recuperando energia quando o oponente estiver no alto, graças ao tiro, ao efeito do tiro dele, mano, você acaba tirando um dano muito alto. Pode, a depender dos movimentos que você pegue, pode até chegar a ser maior, ou pode ser igual à combinação do combo somente dos especiais do Andrews. Seja 2 quebra de guarda, seja 2 brocas, ou seja broca e quebra de guarda, se torna o mesmo valor em combo. Então o Andrews tem essa questão muito com ele de grande combinação de dano. Por diferentes tipos de combo, tanto faz se você só alterna entre os principais ou não. É muito poderoso o Andrews. Caramba, desculpa, Caio, mas não foi dessa vez. E a Cat parou lá em cima, né? Parou no ar. Beleza. Anyway, lançou o RG, né? O nosso lobão mais ou menos, né? E ele tinha um bug de que ele ficava levitando. Do nada ele levitava, ele soltava um golpe e ficava no ar. Ou então ele tomava um golpe que levantava ele e ele ficava lá,
Tipo, ele levitava como, tipo, fosse um Jedi. Tivesse um chão invisível lá em cima, que só ele alcançava. Ou Magneto. Tipo, o poder do Magneto, de levitação. Foi, era muito engraçado. E eu presenciei isso. Eu não gravei, mas eu presenciei. Mas eles foram agora e consertaram. Mas a Cat ainda tem isso no final das lutas. É engraçado. Que defesa do caramba. Aqui, olha. É aqui um exemplo que eu falei, olha. Olha o quanto de dano que tirou somente com os especiais dela. Foi metade do HP do oponente. Olha o quanto de HP tirou. Não. É um absurdo. O Andros também tira isso. Mas o Jason? O Jason não tira. O Jason chega perto. Mas tirar isso? O Jason não tira. O Jason não tira. Chega perto, mas não tira. A não ser que dê crítico. Se der crítico, é tudo bem. Mas o dano dos especiais da Lauren só é, tipo, são rivalizantes com o do Andros. Rivalizados, no caso. Mas fora isso, é muito filha da mãe. Até os da Cat também não é essa questão toda. Só que o da Cat tem a questão de que os efeitos dos ataques dela acaba permitindo que ela sempre tenha energia. E é esse o complicado dela. E os combos dela basicamente fazem com que ela lhe dê um bom danozinho e sempre tenha energia pra fazer alguma coisa. Aqui foi um exemplo que eu disse que eu acabei lutando e o cara simplesmente não estava, tipo, não estava ativo. Não estava na luta, basicamente. Desculpe. Mas enfim, pessoal, foi um perfect bom e tal. Mas foi aquilo, né? Mais pra frente coisou, mas eu fiquei muito impressionado, agradecido e tal, que, tipo, durou muito, durei muito, foram acho que 20, eu não sei bem, foi depois de 20 vitórias que eu perdi, acho que foi depois de 22, foram 23 vitórias que eu encontrei o Bruno, e daí começou a coisa que eu falei. Esse foi um final impressionante. Se ele tivesse utilizado o quebra de guarda, eu teria me ferrado. De verdade, teria me ferrado. Mas que bom que deu tudo certo. Mas enfim. Pronto. Agora sim. O que eu agradeço foi que, diferentemente, acho que de outros jogadores, eu acabei não recebendo muitos jogadores conhecidos, tipo, daqueles populares que estão sempre jogando, e que eu, basicamente, não especificamente, tipo, que nunca jogo, porque eu sei que tem jogador de baixo que jogam e tal, mas aqueles, principalmente, que, tipo, estão na alta, liga bronze, prata e ouro, e que, tipo, não apareceram. Eu não recebi muitos, com exceção do Caio, do Bruno. Eu considero também o Malaquinho também. Eu não sei onde ele está, mas eu também considero o Malaquinho. Mais cedo, o Zordon Slayer, vocês viram que eu quase perdi. Eu até expliquei e tal, eu poderia ter perdido e tal, o Zordon Slayer, mas eu recebi logo cedo. Galera, outros eu basicamente não conheço. Dark Nico também. Tal, esses. Talvez Sinels aqui, mas eu não conheço muito, não conheço. Mas o fato é, a gente se deu bem. Também não apareceram, por conta disso, não apareceram muitos caras
das altas e tal e conhecidos foi que a gente também conseguiu boa classificação. Como eles foram a maioria, isso também me ajudou a não ter perdido muito. Então foi algo bom. Ele utilizou um movimento ruim. Aproveitei e gastei defesa, que tanto serviria para combo, e dá um ótimo combo. E não, a Cat não funciona com a Lauren, desculpe. Até o Tommy Green Ranger funciona com a Lauren, mas a Cat não. Então, tipo, eu utilizei ali tanto para gastar defesa, porque eu já tinha uma, tanto também por causa do dano. O Chandra dele dá um bom danozinho, então ele combaria bem, só que eu acabei recebendo ele de novo. Fazer o quê? Mas tirei o meu dano e é isso aí. Finalizei o combo. Mas, enfim. Basicamente isso. Foi um bom desafio que eu não esperava chegar tanto. Cheguei a 7 mil. Vi lá quando tava em 4.100. Meu Deus. E chegar a 5.700. Mas eu acabei chegando. Inacreditavelmente acabei chegando. E que bom. Que bom. Essa foi massa. E aqui, sem querer, o movimento não saiu em nenhum desses momentos. Eu tentei, mas não fui. Juro que eu tentei. Tentei, mas não foi. Desculpe. Poderia ter ganhado um pouquinho pontos a mais, ter poupado mais dano, mas fazer o quê? Pelo menos a gente venceu e continuou nessa. Mas assim, ainda assim, foi um desafio tranquilo. Ainda bem. Teve muito Andros, que é o normal. Andros é um raro muito apelão. Tanto por, se eu não me engano, ele foi o primeiro raro especial. E como eu já falei, os especiais sempre tem um pouco mais de dano, ou até mais dano, do que os personagens normais. Que eu já expliquei. Aqui foi outro caso de cara que não jogou, que não estava na luta. Olha só o combo dela. Claro, os assistentes dele também influenciam, mas caramba, mano, a Lauren, os especiais da Lauren tiram muito dano, pô. Eles, a depender do que você receba, eles se equivalem ao dano dos quebras de guarda do Lord Dragon, pô. É muito chato, muito poderoso. Ela fica muito poderosa. E pronto, aqui começou com o Bruno. Como vocês viram, agora vocês vão ver o que eu falei na prática. Não no outro, que é o lag, mas nesse aqui vocês vão ver no final. Se liguem. A mesma equipe que eu. Pensou a mesma coisa que eu, isso aí. Eu acabei utilizando defesa e tal. Não era. Nesse eu ainda acertei ele. Consegui meter um bom. Como você vê, ó, eu teria metade da vida. Se não fosse pelo que eu disse, ó, aí veio o especial da Lauren. Ele recebeu o quebra de guarda de novo. Eu não tinha golpe, só até gastei defesa para receber golpe. E aqui, ó, viram? Eu desviei do ataque. Eu tinha tudo ali pra causar. E acertou. Simplesmente o golpe acertou. Eu desviando, me movimentando, igual acertou. Não, o Bruno nesse daí teve muita sorte de verdade. Ocorre. Já ocorreu disso, de eu utilizar a espada mágica do Korg e do nada, tipo, arriscando, era tudo nada e acabou acertando o oponente, um ou outro hit. E aí finalizou a partida. Eu tive essa sorte. Também tive o azar de o mesmo ter ocorrido comigo. Esse daqui eu não achei que ele fosse receber de novo, mas ele acabou recebendo. Esse daqui eu decidi tomar mesmo. Eu meti o combo. E aí começou. Nesse momento começou a legar. Eu, naquele momento que eu dei aquele passo para trás, eu utilizei o golpe. Só que aí ele não carregou, e como eu também tinha posto para frente, ele carregou o meu para frente e não carregou o meu golpe. Aí ele
carregou justamente no momento em que o Bruno utilizou a defesa. Aí deu ruim pra mim. Mas eu acho que eu não. Nessa partida em que eu fui com a Lauren, eu realmente perderia. Realmente perderia, porque seria muito difícil virar. Mas aquela outra em que eu estava com a Keta, a primeira, aquela eu poderia ter virado bem. Se eu conseguisse ter metido um bom combo, eu poderia sim ter virado, mas não deu. Infelizmente não deu. Então eu já fui bem mais agressivo com o Bruno. Uma. Já meti um combo que já foi metade do HP dele. Fiquei atento. Ele, conhecimento e tal. Eu decidi tomar. E eu arrisquei. Eu arrisquei porque ele ficaria com HP baixo. Ali, ele ficaria com HP. Olha, se liga. Ele ficaria com HP baixo. Ficaria com 5 ou algum pouquinho ali. Menos de 40 de HP. Então, um hit já era. E basicamente. Basicamente isso mesmo. Tava com o HP quase cheio. Então, eu não tinha muito o que perder. Ele poderia ter contra-atacado e ter me acertado em seguida. Mas era só depois eu gastar a defesa e me virar. Eu conseguiria me virar para dar mais um hit nele. Eu conseguiria. Mas ele não tinha defesa, para minha surpresa. E aí ele acabou tomando todo o golpe. Que bom. Mas enfim, galera. Isso acontece. E relatando ainda, mas sim. Na primeira partida lá, em que eu usei a Cat, se não fosse por aquilo, eu poderia ter virado. Eu poderia ter virado, de certeza. Mas deixa pra lá. Então, eu esperei um pouquinho e pra ver se ele utilizava defesa. Porque o pessoal utiliza essas coisas. Aqui eu utilizei a defesa pensando que ia acertar a tempo, mas não acertou. Ótimo finalizamento e tal. E a gatinha virou churrasco. Infelizmente, mas tipo, a gente já tá na corda bamba. Uma a gente já era. Mas por mim tudo bem. A gente já chegou bem longe. Estamos em primeiro. É difícil superar a gente agora. Tipo, o número 2 tá com 5.700 e alguma coisa. E eu estou com 7 mil e pouco. Então é uma boa diferença. Não vai ser fácil superar, não. Sem falar que ainda podemos jogar. Não acabou pra gente. E aqui eu tive que gastar pra receber defesa. E se não, eu tomaria um tempo aqui. Eu tomei uma parte de dano pra recuperar o máximo de energia e conseguir meter um ponto nele. Tem essa, galera. Nem sempre utiliza defesa no momento exato do golpe. Tanto porque o oponente pode acabar te enganando, como também. Daí ele desistiu. Como também. De vez em quando, dependendo dos golpes que você tem e tal, você pode ainda recuperar um pouquinho de energia. E você pode. Prolongando o ataque do oponente, aguentando mais um pouquinho, você consegue recuperar mais energia e logo, talvez, conseguir meter um combo maior, a depender dos seus ataques. E gastar mais movimentos com maior chance de você receber defesa. Então, você não basicamente temos claro, você tem a perder, você perde HP, mas em compensação você causa bem mais dano. Aqui eu fiquei meio sem opção, porque ele não ia pra trás. Então eu acabei arriscando o golpe. Eu só conseguiria fazer com que ele desse certo. Ali nesse momento eu só poderia ou usar ele pra escapar da quebra de guarda, ou então se o oponente chegasse lá atrás, ele... eu empalaria ele e poderia utilizar, como eu fiz agora. No caso, esse cara teve a má sorte, um pouquinho da má sorte que eu tive com o Bruno na primeira partida, de não ter os movimentos necessários. Eu não sei porque ele equipou o Chandler e Coquette, na moral, não sei. Mas ele acabou tendo o azar de ter ficado acumulado 3 defesas. E isso é muito ruim.
Tivemos a última partida aqui com o Netero, então... Não, desculpa. Então a gente vai continuar, beleza? A gente parou. E é aquilo, né, gente? Vamos ver ainda se a gente sai ou se a gente perde. Se a gente perder, a gente já perde feliz e satisfeito, que a gente chegou muito longe. Eu decidi tomar. Comei também. E daí acabou fazendo uma merda. Eu acabei que clicando, era pra eu ativar, eu vi o ataque dele, só que eu cliquei no golpe. Vocês viram que até o meu golpe foi quebrado, mas por utilizado logo no momento certo, antes mesmo da Cat aparecer lá o íconezinho de amarelo, ele não, tipo, não fez com que a energia reiniciasse, não, ela continuou a carregar. Então foi ótimo pra mim, mas isso quase me custou a vitória, quase de verdade, porque se eu não tivesse conseguido ter um tempozinho ali pra me livrar do quebra de guarda dele, eu teria perdido e eu não estaria mais nem com 7 mil de pontuação e nem mais no desafio. Esse teria sido a minha derrota e a minha saída do desafio, mas por um erro, pra você ver, né, um erro quase me custou a partida, pra você ver. É o que eu sempre falo, tentem evitar cometer erros, principalmente em desafios. Um erro pode custar a sua vitória, até mesmo atualmente nos ordens. Se você lutar contra alguém mais forte ou quase do mesmo nível de você, cuidado, que às vezes, a depender dos ordens, se você der um grande vacilo, o cara pode te meter aí um combo, acabar saindo um crítico aí ou sei lá o que, e você acaba perdendo por um erro. Um único erro já basta para você perder toda uma partida, acreditem. Enfim, deixa eu dar uma olhada no ranking. Dark Lord Juninho, ó, Juninho já chegou mais próximo, está com 5.925, chegou quase a... Já chegou ao segundo lugar, ainda não entrou nos 6 mil, mas já tá bem próximo da gente e tal. Desculpa, pessoal, se vocês estiverem ouvindo algum som também, é que eu tô também... Agora eu estou bebendo água, estou pegando água. E aqui também está chovendo, então se a gente acabar perdendo também por lag, já sabe por que foi, né? Interessante, estamos no verão, em tempo de vermelho, e está tudo azul. Está tudo nublado, está chovendo pra caramba. Não sei aí você, mas aqui onde eu estou, está chovendo basicamente quase o dia todo, praticamente. Então tá complicado. Complicado de verdade. E então, galera, quais foram suas equipes nesse desafio? Quanta pontuação você fez? Quais as equipes você decidiu escolher por quais motivos e tal? Deixa aí nos comentários, podem ficar à vontade que eu também vou deixar a minha opinião a respeito. Mas enfim, por favor, mais uma vez, aproveitando que não está vendo ninguém, infelizmente, por favor, se inscreva no canal, deixem aí o seu like, beleza? Pra estar ajudando o Mano Ninja. Compartilha aí pros amigos pra estarem conhecendo o canal do Mano Ninja. E deixe seu comentário aí embaixo, como eu acabei de pedir, beleza? Então, e não esqueçam, ative o sininho pra vocês estarem recebendo notificações de novos vídeos e live streams, ok? Basicamente, novos vídeos, porque live stream está perto de, tipo, ficar ausente no canal. Não vai, talvez não suma, mas vai ficar ausente. Oi? Oi? Sumiu o botão. Chegou, gente. E é agora, galera. Será que a gente perde? Será que a gente vence? Vamos lá.
Dallas, fábrica de monstros. É, não tem muita opção de defesa. Vou tomar. Já era. Ela tá. Eu não sei. Ele tava esperando algum movimento meu, algum vacilo, ativar algum assistente. Provavelmente ele tava com defesa e tava esperando que eu ativasse algum assistente. É o que eu acho provável pra ele pegar, aproveitar e defender e me meter um combo pra acabar comigo. Mas eu não caí nessa. Esperei, tomei cuidado. Claro, ali como eu recebi o combo do samurai, eu tentaria fazer o quê? Se ele tivesse defesa, só teria um movimento de defesa. Então eu tentaria enganar ele pra ver se ele gastava defesa à toa. E em seguida eu utilizava o Psycho Red para deixar ela atordoada, juntava um pouquinho de energia e metia um Chandred ou então um golpe de samurai ou um golpe de sushi nele para finalizar a luta. Mas enfim, a gente ainda não perdeu, estamos ainda de pé no desafio, firmes e ainda em frente. Chegamos a 7312 e aqui já temos mais um desafiante. A new challenge comes here. Então, vamos ver quem vai ser o nosso novo adversário. Se não for o mesmo. Ablon. Ah, esse tem chance de vencer. Vamos lá. Não, enganei. Enganei, pô. Nem bonito, é a bomba que não foi dessa vez. Ainda não perdemos, meu Deus do céu. Vamos chegar a 8 mil, é sério? Não, não vamos chegar a 8 mil. Mas vamos chegar a 30 de vitória, será? Será, meu Deus? Caramba, já tá demais. Agora, definitivamente, eu digo, eu acho, eu acredito que não vai ter alguém que possa superar a gente em pontuação. Em pontuação. Mas ainda fica aquela questão. Bom, eu tô com 29 vitórias. Eu superei a pontuação máxima, até mais do que o dobro. E eu não sou recompensado mais por isso, porque eu já cheguei no limite. Pô, eu poderia receber o dobro de prêmio. Meu prêmio dobraria se eu fosse VIP. Se eu fosse VIP, aí dobraria. Mas como eu não sou VIP, você não dá lucro pra gente. Fica aí com o que é normal mesmo. É isso, pra você ver. Empresas, anyway, é isso aí. Grandes empresas, mercenárias, como sempre. Capcom. Anyway, deixa eu ver quem mais. Tem mais algum? Eu não sei. Se tiver, galera, me dizem aí. Ah, Square Enix também. A Square Enix também, de vez em quando, com Final Fantasy. Também é cada coisinha, vou dizer, viu? Mas enfim. Tentando lembrar aqui das coisas. Oi? Mais um desafiante. Mas enfim, pessoal,
basicamente isso, desafio. Eu digo, eu vou tentar mais duas vezes. Se eu chegar a 8 mil de pontuação, se eu chegar, eu paro. Eu paro, tá certo? Também quero fazer outras coisas. Então vamos lá. Lauren vs Psycho Red. Oh God. Não? Eu queria o Psycho Red justamente pra fazer isso. E já era. O Psycho Red é um personagem que eu gosto. Eu juro, eu gosto de jogar com o Psycho Red. Só que, tipo assim, aí muitos dizem: ah, o Psycho Red é ruim, o Psycho Red não presta. Não é que ele não presta, não é que ele seja ruim. É que ele é complicado. Somente isso. O dano, basicamente, dos combos mais efetivos dele é... basicamente, dos combos que tem mais chance de acertar o oponente com segurança, com garantir a sua segurança, acabam tirando pouco dano. Agora, tem o combo Ultimate, que eu já postei aqui no canal como é, graças ao Paulo S28, meu parceiro, que realmente é um combo do caramba. Você sabendo aplicar direitinho os golpes, manuseando energia e tal, você consegue meter um ótimo combo. Mas precisa de um fato muito específico: de o oponente não ter defesa e não conseguir recuperar ela rápida. Coisa que nem todo líder falta defesa. Que até aqueles que de vez em quando faltam energia, que tipo não tem um outro movimento de bloqueio fora o próprio do líder, eles ainda recebem que só a gota. Recebem tipo seguidamente, ou então utilizam dois golpes, recebe defesa. Pode utilizar um, dois e já recebe defesa de novo. Então é complicado, entendeu? Mas, olha, caramba, como tá forte. Não sei se vocês estão ouvindo. Olha, ouçam só. Ouviram? Olha a força do vento, como o vento tá forte, caramba. Poderoso. Está complicado agora. Mas enfim, galera, basicamente isso. Não tem mais coisa. Por favor, surja mais alguém, somente mais um, para que eu possa me tirar do desafio. Ou que eu possa chegar aos 8 mil de pontuação e encerrar. Lembrando, galera, depois de chegar aos 8 mil não vai ter mais mas o porquê eu continuar. Porque já tô com uma diferença super alta de pontuação. Basicamente, quase ninguém pode alcançar a gente. Já temos basicamente em primeiro lugar garantido. Então, tem basicamente o porquê a gente continuar. A gente ficar gastando tempo à toa. Eu, na verdade, quero me preparar ainda e trazer uma live stream. Não sei se vai dar, mas se der, eu quero trazer uma live stream ainda agora de noite. Quer dizer, na verdade, ontem à noite, porque esse vídeo vai estar chegando ao ar na manhã do dia seguinte que eu estou gravando. Então, desculpa pessoal, mas tem que ser assim. Mas eu já vou deixar aí, se eu fizer... Tem vídeo novo aí no canal? Tem. Se você não assistiu, assista. São ótimos vídeos. E se tiver live stream, pode conferir aí também, que vai estar como vídeo. Então você pode aí acessar ela como vídeo e assistir de boas. Já aproveitando também para deixar o like e tal, o comentário. E é isso aí, beleza? Você me ajuda, eu te divirto, como é que dá o nome? Eu te entreterto. Enterto? É isso? Enterto? Não sei, não tô lembrando.
tem certas palavras que é difícil conjugar o verbo. Mas eu acho que é interto. Mas enfim. Pô, não tem mais ninguém, sério. Eu só quero mais um. Enfim, o Psycho Red. Ele é aquele personagem que eu acho desafiador. Aquele lendário muito bom, a mudança, sempre mudança que ele fez pra ele. Eu curti, foi bom, deu uma leve melhoradazinha boa pra ele. Então, foi ótimo pro Psycho Red, foi ótimo. Fizeram isso também com o Robo Knight, foi uma boa coisa pra ele e tal, melhoraram o personagem e tal. Foi bom, foi bom. Então, se eu acabei liberando, é verdade. Se liguem, pessoal. Temos novos companheiros líderes. Nem tantos assistentes. Assistentes já faz tempo que a gente não tem novo. Mas temos aqui o Phantom. O Phantom já está preparado e tal. E recebemos com o evento de Super Briga Megazord que houve no final de semana, recebemos a Rita do filme. Então, a nossa querida Rita e Rita, lendária líder, está entre nós, está conosco para destruir os Rangers e a todos aqueles que se rebelarem contra ela. Mas enfim, eu ainda terei que upar ela porque eu liberei recentemente. Então, eu joguei com ela, uma boa personagem, muito boa, boa de verdade. Não achei que fosse me dar muito bem com ela, mas até que me dei bem sim. É uma personagem boa, complicadinha e tal. É legal. Não pra quem já sabe, tem as manhas de lidar com ela, mas quem sabe montou uma equipe direitinho, se dá bem com ela. Ela é boa de verdade, muito boa. A Rita é. Mas enfim, voltando à questão do Psycho Red, o combo supremo dele, ele é bem exigente. Mas também, se você fizer tudo direitinho, meu amigo, até os caras da alta pena, você consegue tirar aí basicamente quase metade do HP do personagem. A depender do seu dano e do HP do adversário. Depender de vez em quando, depender dessas coisas, você pode ou acabar com o oponente de vez em um único combo, ou você pode ficar prestes a quase derrotar ele, voltando um ou dois hits. Ou um combozinho ali, qualquer, que você possa dar e tal. Então, ele é muito bom. Ele é bom, pessoal. Ele não é ruim, ele é bom. Mas ele é complicado. Ele é complicado, ele é exigente. Mas você montando uma equipe direitinho com ele e tal, ele se torna um bom personagem. Só que na moral, por conta do dano, eu ainda acho que o quebra de guarda dele deveria mudar pra 4. Quem não conhece mais o Korg Wolfzard ou Wolf Tone Ranger, ele também falou isso poucos dias atrás, de que o Psycho Red também se tornaria melhor se baixasse o quebra de guarda dele para 4. E realmente seria bom, porque ele daria mais chance para combo e seria melhor para o personagem e tal. Galera, sinto muito, mas não tá tendo ninguém mais. O povo evaporou, sumiu. Acho que todo mundo, quem jogou, jogou. Quem não jogou, tá desistindo, tá deixando pra lá. Então é isso. Eu vou me preparar. Me desculpe, mas é isso. Então, muito obrigado pra quem conferiu o vídeo, pra quem assistiu ele até agora. A gente ficou só falando agora. Mas, muito obrigado. Vamos fazer aqui ainda uma luta? Ou não? Bem, muito obrigado. Eu agradeço de verdade. E é isso aí. Uma boa noite a todos, bom dia, boa tarde, seja lá quando porra vocês estiverem assistindo o vídeo. Mas por favor, não se esqueça de sua inscrição. É muito importante pra mim, do seu like, do seu compartilhamento. E também pode deixar os comentários, beleza? Então é isso aí, valeu, fui! E aí, pessoal, beleza? Ninja de volta com vocês aqui, mais uma vez com Power Rangers Legacy Wars. Bem, basicamente, desculpe, aqui vai ser continuidade do vídeo. Então, basicamente, foi o seguinte. Eu recebi a premiação, só que eu cheguei tão longe, cheguei bastante, mas, claro, vocês também querem saber o que eu recebi, né? Só que esse foi o problema, eu esqueci.
Mas por sorte, eu tirei print. Então eu vou mostrar em print o que eu recebi, beleza? Bem, esse daqui foi a premiação normal por quantidade de vitória do desafio. Eu consegui as 12 vitórias, então eu recebi a premiação máxima. Foi uma boa caixa de bicotes de vidro pure, ótimo, que eu uso. Gael Assist, ótimo. É, e o Korg, pô. Então, foi uma boa caixa aqui. Em seguida, eu vou tentar mostrar aqui a minha premiação, ok? Pronto, pessoal. Essa foi a minha premiação final, ok? Então, foi ótimo. 420 do Rio Assistente. Só foi 1400 do Jason, do Move, que eu não uso muito. Se fosse do Pure, ou então do Thompson, ficaria mais, um pouquinho mais feliz. Mas não tem problema, não. 150 do Galho Assistente, uma ótima quantidade. 350 do Galho Líder, não, meu amigo. Foi maravilhoso, a parte do raro. Épico, eu recebi 30 da Trachina e 70 da Cat, ok. E agora eu recebi 9 da Rita e 21 do Phantom. Mano, eu não preciso dizer o quanto isso foi espetacular. Porque, pô, a Rita, tanto a Rita quanto... Tanto a Rita quanto o Phantom, eu acabei de liberar eles. Sério, faz pouco tempo, acho que não faz nem uma semana. A Rita só tem alguns dias. Então já tenho basicamente ele, já basicamente nível 2 garantido já. Ao menos o Phantom já tem o nível 2 garantido. A Rita falta só mais um pouquinho, mas já considero os dois já quase basicamente nível 2 garantido já em quantidade. Então, pô, foi ótimo, foi muito bom, foi muito bom. Então, até a premiação foi ótimo. Que bom que não deu merda e a gente acabou recebendo uma má premiação, mas a gente recebeu uma boa. Mas sim, agora sim, pessoal. Valeu, fui.